Fazendo a live aí, essa live aí, pô. Parece essa live aí, careca. A live é tomar cerveja. A live é tomar cerveja. A live é tomar cerveja. Não, Miro, bora ganhar cerveja. Ah, você nunca fez isso, né? Ninguém já aqui já aprendeu. Continuar sabendo disso é um caso antigo, amor proibido. Mas essa hora que tá no começo. Essa hora que começa. Já tá no YouTube, né? A live tá rolando solta aí, rapaziada. É só encostar aí. Não tá ao vivo não, tá ao vivo não. Tá aí, pô. Não, você tá filmando, tá gravando. Eu vou jogar lá, cara. Mas esse não vai jogar ao vivo. Aí eu vou. Tá ao vivo, gente boa! Tá falado, tá falido. Já tem uns 300 mil pessoas vendo essa live. Vai bater recorde, hein? Valeu, rapaziada. E amanhã tem Roberto Carlos na Globo, hein?